no Fox Sports, mais uma sexta-feira que a gente chega aqui no esquenta pra dar uns tapinhas na telada, na testa dela. Na testa dela, pra começar essa zoeira aqui que, mano, a molecada agora não sai mais de casa. A molecada é adulta, é vó, é criança, é vô, todo mundo, ninguém mais sai de casa sexta-feira à noite. Só aqui com a gente. Vai esquentando, fim de semana tá só começando, o decreto foi dado e aqui também o decreto foi dado. Tá valendo o Desimpedidos no Fox Sports mais um. E como é de costume, né? Vamos anunciar o nosso convidado desta noite que vai fazer um esquentinha com a gente. Boatos que agora ele tá liberado pro esquenta. Tá liberado? Tá liberado, mano. Só cerveja agora... sem álcool. Então bora, aperta o play. Wendel Lira, pode vir pra cá, Wendel, parabéns. Mas tá de sacanagem, né, cara? Trabalhar pro serviço aqui pra ir no programa Desimpedidos, tá de sacanagem. O cara nunca vai vir? Ele tá treinando, sabe por quê? Porque ele vai pegar a gente aqui. No game. No game. Mas ele precisa treinar, então acho que tinha que ser o contrário. Ele tinha que estar apresentando. Não, ele sabe que aqui, mano, ganhar do campeão do mundo na cagada, ganhar prêmio Puskás na cagada. Isso aí é fácil. Eu quero ver ganhar da gente no game, meu querido. Interrompemos nossa programação para a exibição da propaganda eleitoral gratuita. Peguei vocês, enganei vocês. Vocês pensam que fosse outra pessoa. Sou eu, abestado. PDZ. Hoje tem game aqui no Desimpedidos da Fox, moleque. Então fica ligeiro aqui, a gente vai desafiar o maluco que venceu o campeão do mundo. Na cagada. Na cagada. Foi sem querer, igual aquela bike que ele deu. Igual ganhar do Messi, foi tudo sem querer, tudo sem querer. Então vai que tem uma cagada pro nosso lado também. É, então, pode acontecer de tudo nessa vida, né? Ah, ainda mais sexta-feira à noite, né? Opa. E a gente marcou o quê? O rachão. O que é o rachão, Fredão? Rachão, moleque. É meu time desafiando o time do Bolívia. A gente vai criar aí durante várias semanas pra ver no final de tudo, final da temporada, quem vai ser o time campeão. Quando eu acho que a gente é doido, aí a gente encontra a nossa audiência. A gente marca com os moleques um post no Facebook, encontra com a molecada lá, divide time Fred, time Bolívia e vai pro rachão, se liga aí. Partiu! Rachão! Nossa pelota de futebol americano. Vamos ver só quantas nós dois faz. Ah, eu faço três. Vai, então, toma. Aqui, ó. Não fiz mais porque o cara me atrapalhou. Senão eu ia ficar aqui até amanhã. O cara me atrapalhou também. Ficar até... Quem são os meus? Habilidade, você? Tá com cara de habilidoso? Você é meu time, cara. Não, não, não. É exagero, cara. Mostra aqui! Meu time começa dessa vez, tá Bolivão. Vambora então. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Boa! Sete! Oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14! Ai, garoto, mandou benzão, viado! Pô, isso lá, vamos pra cima! Quem é o primeiro? Quem que vai? Vai lá, o baixinho já tá lá. Vai baixinho, ó. Se fizer quatro, tá bom. Sem responsabilidade, sem pressão, sem responsa. Quatrinha tá valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, mano, o baixinho chegou desacreditado, ele falou, não, é que eu tô com o tênis ruim, mas eu sei fazer. Mano, já ganhamos. Fez 14. Fez 14, próximo salto. Já era, ganhamos, velho. Quem que tá chegando aí, Fredão? Acho que ele já parou de fazer. Sabe aquela coisa? Já tá, né? Antes do FIFA que você fica fazendo aqueles treininhos de fundamentos. Esqueminha. Tava configurando. Desconfio que ele é cheio desses esqueminhas. É, velho. Ele vai lá nos dados, ele vai lá no bagulho. Faz nos dados? Nos dados. É tipo celular, tá ligado? Não, que você vai lá na programação do bagulho. Sabe os numerinhos da tela preta, hacker. Do DOS? Hacker? Hacker, velho. Ele hackeia o bagulho pra ganhar. Então vai. Então bora hackear com nós sexta-feira. Chega aí, Wendel. Bate palma aí pro Wendel, quem tá aqui, cara. Já vou chegar tirando a selfie. Você é doido. E aí? Tamo junto. Beleza? Tamo junto, beleza, graças a Deus. Esse estúdio aqui você já conhece, tá à vontade. Tô em casa. Tá em casa, tô, né? Em casa. Aqui que a gente comemorou a vitória do Wendel Lira com o Cid aquele dia. Ele também veio aqui, participou da live, fez o Bolívia Talk Show. Vampeta. Vampeta. Depois do Bolívia Talk Show também teve alguns problemas, né? Muito Mas problema. Tá tudo certo? Muito problema. Melhor não trocar de assunto. Vamos mudar de assunto, Brasil. Ô, Wendel, quer dizer que agora você é jogador de só...
né? Só play agora. Tá até com uma barriguinha. Olha a barriguinha do pai, né? Que tá agora. Eu falei pra não falar. Eu falei pra não falar. Não, ele fala. É porque ele apoia aqui, ó. Então, mas ele aqui, ó. Mas o Wendel, videogame é esporte, não é? Claro que é. Então, aí, tá vendo? Você pode falar, meu irmão. Aqui, ó. Tem um perfil de atlético. Corpo de atleta, velho. Depois que eu vi um nadador na Olimpíada com o corpinho assim, falei, eu tenho corpo de nadador. Não, nadador lá tá sacanagem. Aquele lá tá sacanagem, não é possível. Mas, ô Wendel, tem doping no videogame? Cara, doping não tem não, mas tem umas mutetais. Aí, Bolívia! Achou o esporte, velho. Agora, quando você tem um perfil atlético, passa no... Não tem doping, mano? Vai que vai. Tá. Posso entrar no seu canalzinho do YouTube? Tô fora. Que é isso, já acabou com a minha carreira, mas fala do seu canal pros moleques que não conhecem ainda, mano. Pô, o pessoal que não conhece lá, dá uma curtida aí, comentada. O pessoal tem se inscrito bastante no canal. WLPSKS, quem puder dar uma olhada pra gente lá. WLPSKS. WLPSKS, só pensar o Wendel Lira Puskas. Puskas, isso mesmo. PSKS tá com o nome de gamer. É um código, né? Parece, é um código de gamer. Parece aquele password do Superstar Soccer de antigamente. Tá ligado. Decorar, anotar um negócio. Vai lá e se inscreve, que é da hora. Dá uma prazer pra nós lá. Você vai me desafiar lá no seu canal também? Vamos, claro, também? Claro. Ou só aqui? Cara, eu quero ver se vocês vão aguentar aqui primeiro. Então vamos pra essa aí, então vamos pra dentro. Tamo tá dentro. Vai ser eu e o Fredão contra você. Na moral? É. Não, isso é... Tem jeito esse cara, velho. É isso, mano. É isso. Bora jogar aqui um fifinha. 2 contra 1. Já jogou contra 2 caras contra não, você? Não, primeira vez. Não, moleque. Você é ligeiro, né, moleque? Eu tô entrosado aqui. É. Vou deixar vocês escolherem o time de vocês primeiro. Ih, e aí eu escolho o meu time. Então o pai vai de Real, né? Os times aí que quase ninguém nunca escolhe. Barcelona e Real Madrid, o clássico aqui. Nós dois contra o Wendel Lira, que já ganhou do campeão mundial, mas também foi... Você ganhou do campeão mundial de FIFA. Você vai enfrentar agora os campeões mundiais da zoeira. Vamos jogar um tempo só? Um tempo só. Um tempo só? Fechado. Então, olha lá, vai, ó. Lançamento. Olha lá. Vai mexer, olha lá. Tá pronto. Fica ligeiro aí, Brasil. Tá pronto, ó. Tá vendo, ó? A gente nem viu, ele já pôs o time. O time tá pronto. Ele, mano, é cheio dos esquemão, velho. O time tá pronto, vamos pra cima. Vamos, velho. Você já mandou passar. Já mandou passar, ó. Passou. Carregando a bola. Ih, caramba. Cadê o Guardi? Oi, meu Deus. Veja aí a escalação do Barcelona pra meu hoje. Deus, que não. Pênalti. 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 Ele já configurou pra roubar. Ele configura o juiz, se mano. Se fosse gol de gol, já era. Você é da categoria de base do Corinthians? Pera, só vocês que o bato. Quem que defende? Mal, o... Sou eu, acho. Não vai. Você é o vermelhinho. Você é o vermelhinho? E ele errou! Não deram contra estragado. Vou te falar que o Rolling sabe muito bem o que você tá fazendo, né, Thiagão? Foi ele bem feio. Vai, Nivão. Pênalti roubado não entra. Não entra. Um saco, ó, toma. Aí, ó. A bola sobre não, era na área, dividida ali. Ação bruta, né? Que é a Uruguai. Porque ele é colombiano e ele pediu. Ele quer ser chamado de James. Ação Cristiano. Tem aqui só. O goleiro se definir. Ai, vamos virar. Nossa vida foi ali, o papai Gris não foi egoísta, meu parceiro. Entregou. O goleiro. De craque, hein? Ação do meio. Mandou passar. Ih. Aí, ó, tranquilidade, ó. Nada salvo. Nada salvo? É, ó, tô jogando bem. Tem sim. Eu tô aqui. Ih, entregou. Meu Deus do céu. Eles vão aceitar perder, não. Eles vão querer o jogo inteiro. A bola inteiro. Vem por cima pro meio. Ó, puxou o cabelo. Agora o B desmaiou de novo, alegria demais. Só tem que ter. Claro, cara, configura até o juiz, mano. Falta clara dessa, rapaz. Ele já ganhou o prêmio Puskas roubado. Já foi justo. Configurou, né? Aqui, já foi justo. Entendeu? Então, tudo bem, é o nosso convidado, né? Vamos pro break, que agora ficou climão, né? Ficou pesado. É verdade. Vamos pro break. Chama o break lá, Wendel, já que você ganhou aqui, a gente tá. Vamos conversar aqui com você, meus parceiros. Então tem essa. Moeou pros caras, não tem jeito, e agora a gente volta. Tamo junto. Fou. Enquanto vocês estavam no intervalo, dando uma mijadinha, ou então pegando uma latinha na geladeira, o meu querido Wendel Lira aqui já está suando frio, Wendel Lira. Moeou, pai. Moeou, pai. Moeou bonito. A última vez que eu estive aqui, a dona encrenca ficou.
Porque o Edelino já está aqui de costas pro Bolívia. Wendell Lira, você está preparado porque a terra tremeu? É. Porque o céu escureceu? Porque as energias de Pachamama invadiram esse estúdio? E as perguntinhas mais fia da puta da televisão estão aqui. Com a ajuda do pessoal que foi lá no nosso Facebook e também mandou suas perguntas, eu faço aqui. A primeira pergunta pra você, Wendell Lira. Vamos lá. É verdade que você voltou aqui nesse estúdio só porque você quer divulgar o seu canal no YouTube, Wendell Lira? Sim ou não? Se não. Sim e não, obviamente. Sim e não, cara. Cara, fico feliz de ter vindo aqui e também poder divulgar o canal, que graças a Deus tá indo muito bem. É verdade que quando sua mulher passou mal no avião. Ah. E ela gorfou. Ah. Você já pensou na hora e lembrou do Messi? Vai, a hora que ele gorfou, eu falei, moiou pro pai. Moiou, sempre come gorfo, tava com fome. Eu acho que pra mim deu sorte demais ela ter passado mal no avião e pegando o Messi pra mim foi história. Por falar em Messi, na hora que você ganhou o prêmio, fez o discurso da Vigolias, estava todo emocionante em cima do palco. Você deu uma olhadinha no Messi pra saber qual a cara dele tava? Aquela cara de cu? Sim ou não? Cara, não. Você acredita que, se eu ser bem sincero pra você, eu nem lembro de ter subido lá em cima. Deu um apagão geral. Eu tava tão nervoso que eu não, nem me lembro do que eu falei, cara. Você não queria mandar um chupa Messi na hora? Meus amigos todos pediram, cara. Se eu tivesse lembrado, eu teria mandado. Você foi pra Suíça. Você andou lá na sede da FIFA, é onde tudo acontece, a Sim. maior entidade do futebol. Andando por ali, olhando de um lado pro outro, por cima e pra baixo, você chegou a desvendar como é possível ter dois mundiais com uma Libertadores? Cara, é polêmico, né? Eu não sei como foi possível isso, não. Não adiantou ir pra Suíça na sede da FIFA. Eu busquei lá, não tem como, cara. O mistério continua. Não, continua. Dois mundiais, não tem jeito. Isso aí. Caraca, Wendell, é tanto dinheiro assim que você ganhou no prêmio Puskas que você já pode se aposentar tão cedo? Cara, graças a Deus, é mentira isso aí. Infelizmente, eu não ganhei um real, até o pessoal tem mandado muita mensagem pra mim. Você é um louco, cara. Você agora você tá ganhando dinheiro, ganhou dinheiro com Puskas. O pessoal não sabe da verdade. Eu não ganhei um real com Puskas. Por incrível que pareça, o troféu tá lá. Qualquer dia desse nós derretemos lá. Vamos fazer uma parada lá, mas infelizmente eu não ganhei nada, não. Olha, essa aqui acho que é a mais da puta de todas, viu? Não faz isso não, cara. Puta que pariu, tá até com vergonha de fazer, viu, Edelino? Faça ou não faço, Brasil? Você tá com vergonha de fazer e eu de responder? Você admite que teve que parar porque não joga porra nenhuma? Que isso, tá sacaninho aqui, né? Você viu a risada sacaninho, velho? Foi, até a pergunta do Facebook, não tem nada a ver comigo. Cara. O nome do cara tá aí, apareceu aí. Sacaninho, que bicho sem vergonha isso aí. É mentira, então, fala pra ele. O principal motivo pra eu ter parado de jogar futebol foram as lesões. E nesses últimos anos eu tava lutando bastante pra poder tentar jogar em alto nível e eu acho que eu não poderia, só por causa de fama ou por ego, tentar jogar sem condições, então o maior motivo foi esse. Muito bem, o Wendell Lira respondeu bonito, o Papai Cris. É o homem mais cheiroso do mundo? Sim, ou claro. Não, o homem embaçado mesmo, cara. Mas é até engraçado de falar, porque nesse momento tem que deixar de lado aquele lado machista pra falar, porque o cara é esquisito. Eu sei que o Fred tinha essa vontade, essa curiosidade de sentir. É de verdade. É de verdade. O homem cara a cara. Que homem? Com a cara é o homem. Rolou alguma proposta de fora do Brasil depois do prêmio Puskas pra você? Rolou. Apareceram acho que 3 ou 4 propostas. Foram clubes de que país? Você lembra? Cara, teve do Irã. Teve até o meu parceiro Alex Dias também, me ligou com um empresário também, se eu não me engano, acho que é da Arábia, da Emirados Árabes, mas eu acabei ficando. Ficando jogando videogame, aproveitei, muito mais família. Da hora aqui no Brasil, churrasquinho. Porto Alegre, o bicho é bom. Como flamenguista, Wendell Lira? Você também tá sentindo esse cheirinho de época? Rapaz, já tem umas 6 rodadas já, pra falar a verdade, você já. Eu acho que esse ano não escapa, não. Não escapa, não? A gente tá jogando demais, você é doido. Você é doido, rapaz. Você é louco. Indo nessa empolgação,
do cheirinho de hepta. Ah. Se o Flamengo, de repentemente, te ligasse e falasse aqui, vem aqui disputar uma vaga com o Damião, com o Guerreiro, com o Cirino, com o Gabriel, você voltaria atrás da sua decisão do videogame? Cara, eu tomei minha decisão. Se algum dia acontecesse o Flamengo me ligar, eu ia ligar pro Filipão e ia falar, Filipão, dá uma segurada aí que morreu pra nós. Eu vou ter que ir ali, porque acho que jamais qualquer jogador, qualquer pessoa no mundo ia rejeitar uma proposta do Flamengo. É jogar no maior clube do país, não tem jeito. No, do mundo não tem como. Que é isso, fica a dica aí pro Flamengo, que o Heitor Lira falou que o Flamengo dobraria seu coração, então. Na hora. Que é isso, palmas pro Heitor Lira, passou. Valeu. Vou te falar que, mano... Foi bem. Até eu fico tenso. Eu fico fora disso nessa hora. Eu falo, mano, o que ele vai perguntar? Você tá uma vergonha ali, morrendo assim, de medo. Quero ouvir. O bom é que eu não tenho chance de estar lá um dia. Nunca joguei em lugar nenhum. Sabe o que é bom? Deus, que eu uso máscara, velho. Ele não vai marcar minha cara. Os caras não vão te pegar. Ele tá perdido, velho. Marquei sua cara, meu. No Twitter, você que mexe no seu Twitter. Isso, ia comer. Você que responde os caras lá. Sim. De vez em quando tem os coleteiro lá te falando. Sempre tem. É? Sempre. Sai de lei. Eles falam tipo o quê? O que mais que a gente conhece? Menino que mandou, acho que menino uns 14 anos, falou assim, Wendel, muito obrigado. Eu falei, pô, valeu, né, mano? Valeu. Muito obrigado, Wendel, por ensinar a juventude a desistir dos sonhos. Nossa, caralho, o cara foi muito pesado. Pô, que é isso? O cara realizou o sonho. Você voltou lá da Suíça com o bagulho. Aí eu falei pra mensagem pra ele, cara, expliquei pra ele, foi por causa das lesões, e que eu realizei meu sonho como jogador. Não parei de jogar futebol assim, tô frustrado. Não, realizei meu sonho, vou parar por cima. E aí eu acho que ele entendeu. Bolivão, nosso querido chefinho Kaká, ficou puto que a gente editou o direito de resposta tá dele. Tá aparecido, né? Tá demais. Que apareceu mais. E a gente tem que fazer o quê? Tem que dar uma segunda chance, uma segunda parte do direito de resposta do Kaká, senão, ó. Senão, semana que vem não tem programa. Vamos lá, passa no RH. Não, Kaká, quero meu emprego, então olha aí. Verdade, vai. Tem um ônibus aqui na porta, ele colocou pra ter esse barulho aí. Lucas Reis. Kaká, já passou da hora de pendurar as chuteiras. Não aguenta mais correr, perdeu o bom passe, o chute. Não é mais um jogador mediano nem na MLS. Só o fato de você estar escrevendo tudo isso e mostrando que você ainda me acompanha, já vale a pena. Lucas Oliveira. Ronaldinho é 7 vezes maior que o Kaká. Lucas, Ronaldinho é um dos caras mais fenomenais que eu vi jogar, mano. Fora do normal, fora do normal. Aqui tem 7, eu acho que eu colocaria mais um 7 aqui. Gauchinho, você é fenômeno, moleque. Gabriel Queiroz, Kaká e aquela pisada na bola mês passado no Orlando. Tem que olhar pra bola, né, chefe? Gabriel, eu peguei aquele vídeo, editei e mandei para um monte de amigo meu. E a legenda era assim, e aí você domina a bola, quer imitar o Falcão do futebol de salão e acontece isso. Mano, o lance é ridículo, ridículo. Matheus Verdelho, o Kaká só foi eleito o melhor do mundo porque era considerado bonitinho e os jornalistas que votaram nele era tudo Bambi. Matheus, o motivo de eu ter sido escolhido, eu não sei se foi esse, se foi bola, o que que foi, mano. Agora, tá lá em casa um negocinho, uma bolinha assim. Se você quiser tirar uma foto, moleque, tá convidado. Valdo Domiciano da Silva. Kaká, por que você não admitiu lesão na Copa de 2010 e deu a vaga pra um jogador 100%? Você, em grande parte, prejudicou o Brasil. Todo mundo ali sabia da minha condição. Daí eu vi como realmente um sacrifício que eu fiz pelo meu país. Era um dos jogadores mais importantes daquela seleção, mas eu não, cara, não me arrependo de nada, não. Felipe Dalmoro. Kaká se cagou pro Zidane em 2006 e peidou pro Robin em 2010. Felipe, Zidane... sensacional. O que ele fez em 2006, realmente, ele carregou a França pra final daquela Copa com a Itália. Futebol é coletivo, todo mundo tem que dar a sua contribuição. Se a minha foi grande, pequena, realmente, eu gostaria que tivesse sido de outra forma. Nem sempre a gente escolhe. Agora, esses dois realmente brilharam. Esses dois aí foram fé. Valeu, um abração, galera. Tem alguma pergunta que você gostaria que te fizesse? E que ninguém nunca fez. É. Cara, tem. Teve um treinador no Goiás e o time tava pra cair, cara. E um dia lá, mandar o treinador embora. Aí todo mundo chega já na segunda-feira, tenso, né? Pra saber o que vai acontecer, quem é o treinador e tal. Quando a gente chega no vestiário,
um baú no meio do vestiário. Todo mundo lá nervoso, né? O Paulo Baia, os caras, pô, o que, que é isso aí e tal? Paulo Baia? Paulo Baia, mito Paulo Baia. Mas ele tava, era múmia dentro do baú? Ou ele tá de pé? Não, eu tava lá, era a mina dele. Acharam minha mina. E aí, quando todo mundo levantou, foi pra chegar perto do baú, saiu o treinador. Tcharam! Caralho! Eu sou a solução do problema de vocês. Quem que é Tiririca? Só eu, apestado! O treinador novo contratado. É, o treinador novo contratado, sabe? Quem que era esse cara? Era o Márcio Araújo, foi treinador do Palmeiras, que subiu o Bahia. O cara, ele se colocou no meio do baú como se ele fosse um presente dentro do bolo. Sabe aquelas mulheres que saem do bolo? Ah, eu tô teótica, né? Isso. Eu sou, rapaz! E esses caras que entram começando. Cara, o cara na gaitada, mano. Aí ele chegou lá, contou umas três piadas que, né, falou assim, agora a coisa vai. Agora a coisa mas, vai. Mas aí, deu certo? Deu, só taca. Só tomou porrada. Só porrada. Mas pelo menos perdi se divertir. Cara, foi, não. Desses momentos no futebol tem que guardar, porque foi maravilhoso. Só voltou ele cantar. Não, ele saiu, começou a cantar uma música e eu sou... Sabe quem vai cantar? Eu sei, por isso ela deu essa deixa, né? Ai, sabe quem vai cantar? Agora morreu. Fora do karaokê, essa hora maravilhosa. O Wendel Lira tá... Mano, ele tava fora do ar aqui, ele tava falando... Não, vou cantar não. Cantar não, cantar não. Acho que jeito, cantar não. Acho que jeito, não vou nem ouvir isso. Pô, de costas pro volume, ele tava suave. Pro karaokê, ele tá tremendo, velho. Tá trancando. Não, o karaokê é foda. É um desafio na sua vida, velho. Você ganhou o busca, você vai arregar. Vamos. Que vamos, isso, vamos, verdade, vamos. Velho. Já vai, aceitou. Karaokê! Karaokê será diferente hoje. Diferente. Estamos aqui com o nosso estagiário mais folgado do Brasil. Chico Zunha, famoso César Menotti. O Wendel se recusou de todas as formas a cantar e falou, não, mas eu toco. Não dá, então, pai. Ele vai tocar. Então o que acontece? Ele vai tocar o violão e a gente vai cantar hoje. Aí a gente vai dar a nota do violão do Wendel. E você vai tocar o que hoje, Wendel? Ronaldinho Gaúcho e Wesley Safadão. Que é isso? Olha, é sucesso em todo o Brasil. Por identificação essa música. O Ronaldinho é um cara que tá deixando de jogar também. Foi pro outro meio. Tá virando cantor agora, tá gravando. Cantor, você tá vendo tudo. Ronaldinho Gaúcho agora é promotor. Ele quiser, mano. Ele pode. Inclusive, queria mandar um abraço pro parça aí, o William Bonner. A gente tá indo nas baladas junto agora. Acabei de ficar solteiro também. Vamos lá, que eu Wesley Safadão e o Wendel Lira com o Desimpedidos. Na hora. Tamo junto, Bolivão. Um, dois, três, quatro. Emocionante. Que é isso? Não dá certo o canal, não dá certo nós na TV, vamos fazer um grupo. Tá todo mundo errado. Vamos fazer um grupo, tá todo mundo errado, velho. E chama o bruxo também. Chama o bruxo também, vamos gravar um tipo com o Ronaldinho. Vai ser maravilhoso. Põe a nota aqui, pô. Põe a nota aí que minha nota já tá aqui. Quero ver, hein. Pô, que e nós aí, 10. Isso aí, é 10. É 10. Chico Gunha. Pode ir? Demorou. Ó. Ele toca muito bem, por isso até deu o nome de Wendel Lyrics. Pra ele. Sendo que Lyrics é letra, né? Ah, foda-se. E ele toca muito bem. Tem a ver com música. Não, entendi, não. Não, tá bom. Wendel Lyrics. Não, tá beleza. Ficou legal. Ficou legal. E ele é um cara que fazia magia com os pés, agora faz com as mãos, jogando videogame, tocando. Maravilhoso. É? Nossa, mas você ainda quer um mal namorado. Nossa, ele puxa o saco, ele lambe as bolas de nossa. Valeu demais. Que isso? Você não lambeu a bola, você pegou, ele lustrou. Passou aquele bagulho de pôr carro, tá cerradinho. Valeu demais. Aquela baforadinha, assim, ó. Talquinho, tudo, mano. Meu Deus. Uma bolinha, assim. Assim. Ele quer ir lá pra Porto Alegre. Vou dar logo 5,5. Que isso, mano? 5,5. É que assim, achei que assim. Tocou bem. Mas você, pela atitude de arregar, provocar, eu tirei 4,5. Vou recalcular a rota. Tinha esquecido disso. 25,5 dividido por 3 dá 8 e.
8,5. Mudei de nota aqui, Bolivão. Mudou? Mais 5, porque no próximo bloco tem o Fred mais 5, mas vamos pro intervalo cantando, né, mano? Vamos aproveitar que o cara tá com uma foto. É, vamos ensaiar nosso grupo aqui. Então, vamos lá, vai. 1, 2, 3, 4. Do Fred mais 5, vou pegar 5 lances aqui do Puskas, Wendel. Vou golaço, pegar golaço. Só golaço, mano. Só tamo golaço junto. Fera. Será que o senhor tá na primeira posição? Será que o senhor nem tá? Não, sacanagem. Não. Vamos pegar aqui 5 gols do Prêmio Puskas, na opinião da nossa audiência aí que comentou lá no nosso Facebook. Então, vamos começar aqui pela quinta posição. Olha que aparece. Olha a quinta posição impressa. Um homem. O pai. Um homem maravilhoso. Coisa deliciosa. Essas espinhas na boca, querida. Transitista. Tá, meu Deus do céu. Esse é amor demais. E, mano, você encostou nele, velho. Você sentiu os músculos. Encostei, tudo, peguei, aproveitei. É mesmo? Tem aquela cheirada pra ver será que lá mesmo. Tem que aproveitar. Quando que eu vou ver ele de novo? Não pra... sei. Será que você, será que o cheiro ainda tá aqui? Se você tiver a oportunidade, você ia dar uma cheirada, mano? O quê, velho? Eu ia roubar ele da casa. Você não sei o que eu ia fazer. Então, olha o gol que ele fez quando ele tava jogando no Manchester ainda, que ganhou o Puskas. Ela estava jogando lá no terreno dele, deu uma pancada de longe e o Elton jamais pegaria essa bola. Pelo amor de Deus, que pancadinha, sai com a cara de marrento, olha lá, ele comeu. Ah, já era diferenciado, não tem jeito não, papai CR7 é monstro. E se não tivesse essa rede, ela não parava nunca mais, você tá vendo que ela, você tá vendo que ela vai seguir a mesma trajetória? Não, mas olha que louco, a bola vai oscilando. Aí os caras aproveitam, dá um beijinho, Fred. Os caras já, nessa época, os caras já sabiam, olha lá. Aqui no queijo, vem cá, meu negro. Vem cá. Que coisa maravilhosa. Qual foi o cara mais bonito que você já jogou junto? Porque o Pato pega as minas da hora, não, pá. Pato era... Na época ele era quietinho. Era minha boca. Minha boca? Não, minha boquinha. Ele era cozido igual a nós, né? Os cara eram os picas, nós tava começando, moço. Cozido. Mas era cozido com farofa. Nós mal saía de casa, rapaz. Do Goiás, cara, tinha uns parceiros assim que vivia arrebentando mesmo à noite, né? Tinha um Lerieto. Lady Elton era gostoso, era embaçado. Ah, custoso. Que é, isso? É, não vem com essa não, velho. Lady Elton era gostoso. Então bora. Custoso. Vamos pra posição de número 4 aqui, no Fred mais 5, Rames Rodrigues. Eu também perdi uns 5 minutinhos com o Rames. Sério? Não, pô, jogando bola, velho. Tá fácil demais, linha, senhor. Tá verdade. Muito fácil, cara. É sexta-feira, velho. Sexta-feira tá todo. Mano, sexta-feira deu um bichinho que fica assim, tá um. Só fica só pra lá um pouquinho, só pra lá. Vamos pra posição número 4 aqui, o Rames Rodrigues. Rames. Na Copa, velho. Deu um bate-rebate, uma cabeçadinha, mano. Ele, ó, ele domina no peito, velho. E, mano, ele já dá sem pensar. Não, ele, não, essa batida, eu costumo feijo, falar que isso é batida coisando. Ele bate coisando, que ela não sabe nem onde ela vai, ela balança e toma. Ele não deve ter planejado. Não, planejou. Ali, a única coisa que ele planejou foi chutar pro gol, menino. Desce colado no corpo dele, ó. Ó lá, domina no peito. Aí ele toma essa coisando, então. Ó lá. Tá lá, velho. Agora chegando aqui no nosso pódio. Roda o Ney aí. Olha isso, ó. Esse driblinho que ele já dá, já é muito rápido. É tipo um ensaio do drible seguinte que ele vai dar. Isso aí é salão. A linha de raciocínio dele é fora do normal. Ele a toma, velocidade de raciocínio. Ele toma decisões que, além de ser muito rápido, são decisões corretíssimas no momento crucial. Esse gol aí não tem cabimento o cara fazer. Isso é de outro planeta o cara fazer uma coisa dessa. Mas às vezes a gente jogando nas peladas, a gente pensa coisa boa também. O problema é que mas o corpo só, não mas reage só pensa. Mal. Só pensa. É um misto de velocidade, habilidade, força, porque, mano, ele segura o corpo dos caras. Não, e qualidade pra finalizar. Porra, demais, chegou, deu um 3 dedinhos ali. Porque, mano, quando você faz uma puta jogada dessa, você chega na cara do gol, você fala, mano, quero fazer o gol de qualquer jeito. Não, ele teve a tranquilidade, ainda meteu um 3 dedos assim. Toma, pega essa bola coisando aí, se gosta. Com 21 anos, o Neymar tem mais história do que eu quando eu tiver 45, eu acho que o Neymar, quando tinha 17, já tinha mais gol que eu fiz na minha carreira. Você fez quantos gols? Cara, eu acho que eu fiz 18, eu acho, nem sei. Nem 18 gols na 18 carreira? Gols. Ah, então o moleque do Facebook não, tava tá certo. Doido, joga porra nenhuma. Joga. Só ganha o posto. Chupa essa uva. Não, você tem que soltar a uva, porque senão também você não vai ficar só apanhando, né? Verdade. Véio? Moleque vem te falar a bosta e fala, então, chegando o Messi? É, pois é. Segura então, Juvenil.
Na vice-colocação temos ele, nosso Ibra-cadabra. Ibra-cadabra. Olha a cara dele, velho. O maluco intimida, velho. Se eu fosse na goleiro, eu ia me empurrar. Mano, vai, faz o que você quer aí. Não, não assim, velho. Pô, já passou. É só já. O Cristiano meu lance, é só o Cristiano Ronaldo. Só ele é meu crush. Vai. Ibrahimovic, mano, esse gol, eu sempre conto essa história. Eu tava, mano, comprando roupas com as minhas amigas. E amigas? Amigos. Aí, eu recebi um SMS, velho. E, mano, tava lá. Mano, o Ibra fez um gol de bicicleta do meio do campo, de fora da área de cobertura. Normal. É muito forte, velho. Ali é muito longe. Ele tá o quê? Ali uns 40 metros do gol? É só o Ibra Cadabra, faixa preta, jiu-jitsu, karatê, essas paradas tudo aí, mano. Tudo, mano. É faixa preta da porra toda. E, mano, a altura que ele sobe é impressionante, cara. É um karatê, mano. Não é um karatê, mano. Ele cai, ele, tipo, quando você dá a bike, tipo, você cai no chão, depois que você olha pra ver o que é ele, não. Ele dá a bike, ele já olha aqui mesmo assim, ó. Olha o zoom nele, lá. A bola tá indo pro gol, ele já tá dando um sorrisinho. E agora na primeira posição, ele? Quem será que tá? Olha lá, rapaz. Olha o homem chorando. Deixa eu que te quebrar. Não, tamo junto. Eu acho que o gol foi maravilhoso, mas o mais importante mesmo foi o que vocês fizeram dos Impedidos, o Cid, não sal. O que vocês fizeram, cara, vou levar pro caixão comigo. Mas, mano, você tem noção? Que porra que foi tudo isso, mano? Você ganhou do Messi. Tipo, quantos fãs o Messi tem no mundo, velho? E, cara, na verdade, eu até hoje a ficha não caiu. Deixa eu te falar, juro pra você, que de vez em quando alguns amigos meus perguntam, falam, você já parou pra pensar que você gol do Messi? Eu fui te falar que eu nem lembro do Messi tava lá, cara. Porque eu fiquei tão maravilhado com o que aconteceu, porque ganhar do Messi, cara, é uma coisa que vai ficar pro resto da vida. Mas beleza, é legal demais. Mas você parava pra pensar que o Brasil inteiro, cara, todo mundo me abraçou, todo mundo fez campanha, todo mundo votou pra que eu ganhasse. É muito mais ganhar do Messi, cara. Pode crer, muito mais ganhar do Messi. Então isso aí, cara, vai ficar na minha história, gosto, vai ficar pro resto da vida. Sem dúvida, mano. Vamos ver esse gol maravilhoso aí. Meu nosso querido Wendell Lira. É o Goianésia. O pai tava fininho aí, ó. O pai tava magrelinho. Se o pai tivesse a qualidade de hoje, não saía esse gol aí, ó. Que isso. Mas, mano, isso aí é uma bike, é um voleio, é um mortal pra trás, é um twist carpado, é uma cambalhota muito doida. Eu só pensava em acertar a bola, mas como eu já tinha passado dela, eu tentei acertar ela e meio que foi uma capoeira, um jiu-jitsu. Mas você luta capoeira? Olha, quando era mais novo, eu lutei, meu irmão Thales, a gente brincava bastante, esses giro, meia lua, essas paradas aí, esses paranauê. Direto a gente quebrava uns copos lá em casa, minha mãe. O que os caras te falaram no vestiário depois disso aí, mano? Falei, mano, cagada, né? Cara, pior que todo mundo fala, todo mundo até brinca comigo assim, fala, não foi cagada mesmo? É, o pessoal fala mesmo, eu falo, cara. Realmente foi cagada, porque eu jogo bola jogo bola desde os 10. Eu treino todo dia, de manhã à tarde. Eu fiz com 26, então é realmente a cagada, né? Não é não? Entendi, agora entendi. Então olha, pra quem fala que é cagada aí, chupa essa uva aí. Assim, tipo, você não fica de saco cheio de falar do gol, não, né? Já falou com a menina mais bonita do colégio? Já. Aí o pessoal, você vai cansar de falar dela? Nunca, jamais. Você vai lá pro resto da sua vida que você pegou a menina mais bonita do colégio. Eu vou falar o resto da minha vida. Mano, inclusive saudade. Mas eu sei que você não gosta. Fala dessas coisas. Fala dessas coisinhas. Na verdade é o seguinte, velho. Deixa eu interromper aqui, porque tá todo mundo, o Brasil inteiro, curioso pra saber uma coisa. Aqui. Você tá comprando roupa, velho, com suas amigas? Que roupa que você comprou? Era um top? Isso, quer é saber? Calça leve. Não, não, isso é tudo tático, velho. Que problema de homem é comprar isso, roupa com a amiga? Velho. Não, eu quero saber que peças você comprou. Não, moleque, isso é tudo tático. Você fala, mano, preciso comprar roupa, ele preciso pode. De uma opinião feminina e tal. Ele pode não estar funcionando. Ele pode não estar funcionando, mas tem o barato de funcionamento. Tem o barato de funcionamento. O programa ele já baixou, ele só não pode executar, né? Só não executou. O programa já tá baixado. Brasil, hein, Deolira, valeu, foi bom demais. Quebrou tudo aqui. Aqui no Impedidos na Foca Esportes. Mas acabou. Que triste. Triste nada, mano. Triste nada. Começou agora o fim de semana. Tá começando agora, moleque. Isso. Valeu, Brasil. Isso aí, mano. Galera, ó. Tudo continua normalmente lá no YouTube. Bolivão, lá nossas redes sociais. Facebook, Twitter, Instagram. Continuem nos seguindo lá. E principalmente, comentem lá o que vocês estão achando do Impedidos no Foca Esportes. Beleza? É nóis. Até semana que vem. Valeu. Você é moleque. Você é safado. Quer ver você falar agora aqui pra mim, meu irmão? Não, peraí. Eu quero zoar. Peraí, meu irmão.
Como vai o senhor? Tudo bem? E o senhor não vai? Tudo bem. Não pula, não pula, porque ele vai rolar no meio. Cara, eu escutei isso. Ah, pô, atrás de mim, mano, que é Corinthians, mano. Você se considera o jogador mais importante da história do Corinthians? Era assim, ó. Antes eu pensava... Fique nada mais... Precisaria! Eu jogo no outro. Eu sou cara, muito cara no Brasil, que ele joga na cruzinha. O cara joga na cruzinha. Cara. Cruzinha. Ele é direcional, é cruzinha. Ele acha que tá no Master System. Tá no Atari, tá no Atari. Ó, o Atari ainda era analógico. Era analógico já. Ele não, ele é do Master System.